não é qualquer médico que pode fazer esse exame, não é qualquer médico ultrassonografista que fez. Tem que ser um médico que, além de ter feito a especialização exclusiva no coração do bebê, ele tem experiência clínica, ele saiba realmente avaliar se o seu bebê está normal ou tem algum problema, qual tipo de problema, se esse problema é compatível com a vida, se não é, se esse bebê vai precisar de alguma estrutura. Por isso eu te falo que não é só o valor que importa, ligar quanto custa, não, além do valor você tem que ver sim qual a especialização desse médico, como que ele fez o curso, se ele já tem experiência clínica ou não, porque vai ser fundamental. Um exame ao longo da gravidez inteira pode definir todo o futuro desse teu bebê. Então pense bem, aqui na Doutor Ultrassom nós temos médicos especializados nisso. Se você ficou interessado, quer mais, pergunte aqui para a nossa equipe que teremos um imenso prazer em responder as suas dúvidas e poder te ajudar. Gestante, que você tenha uma gestação tranquila e maravilhosa até o momento do parto e pegar o seu bebezinho nos braços. Grande beijo, tchau!